Gente, seguinte, hoje eu vou mostrar pra vocês um novo bug no Minecraft. Vocês estão ligados aquele bug de X-Ray que tinha antigamente no Minecraft? Aquele bugzinho bem simples assim, olha. Que você vinha aqui e você pegava uma simples composteira, fazia assim, entrava nela e tacava uma areia. Com esse bug, antigamente, você conseguia ver atrás das paredes. Porém, isso daqui mudou agora no Minecraft 1.18. Mas agora, no Minecraft 1.18, tem um método um pouco diferente. E na minha cabeça, eu considero ele bem melhor de X-Ray no Minecraft Survivor. Então, no vídeo de hoje, eu vou mostrar pra vocês o novo bug de X-Ray do Minecraft 1.18. Vale lembrar que vai acontecer bastante coisa bem legal nesse vídeo. Então, se você quer ver tudo, é muito importante que você deixe o gostei, se inscreva no canal e veja o vídeo até o final pra entender tudo, fechou? Tá, mas tudo bem. Uma coisa que é bem legal de se lembrar é que do último vídeo pra cá, literalmente, eu fiz um teste de identidade com todos os meus amigos, no qual eu deixei basicamente, vamos ver na casa do Delete se ele já fez, vai ser um bom teste. Ah, ele não fez ainda. Eu deixei um atril aqui falando que tem um amigo secreto, blá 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 blá, pra dar um presente pra mim, pra testar quem ia roubar a Netherita e quem ia dar um presente de verdade, né? Então vamos ver, ó, o Delete não fez ainda, o Apu não fez ainda, e o House. O House também não fez ainda. Cara, não tá fazendo nada, os caras vai ficar com a Netherita pra eles agora? Bom, só resta o Pedrux, né? Vamos ver na casa dele. Vale lembrar também que esse vídeo foi gravado no final de semana, né? Então às vezes os meninos não entram porque, tipo, é domingão, quer descansar e tudo mais. Só que eu tô meio na dúvida, né? E o Pedrux também não fez, né? Meio estranho. Aliás, o Pedrux deu uma personalizada na carinha dele aqui, porque pra quem não tá ligado, o Apu fez as nossas caras aqui. Ele fez o monumento da Irmandade. Já que o Pedrux personalizou a cara dele colocando o roxo do olho dele, eu vou botar o rosa do meu olho. Por mais que minha cor favorita seja... Verdade, né? Eu nunca comentei isso, né? Por mais que minha cor favorita seja roxo, tudo do canal eu uso roxo, o meu olho é rosa. Expliquem. Eu não sei explicar. Enfim, vamos fazer uns croquetinhos rosa e vamos jogar aqui, vai ficar legal. Tá, a gente vai precisar então de vermelho com... branco, rosa, um pouquinho de areia e um pouquinho de cascalho. Boa. Vamos fazer aqui então agora os nossos concretitos bonitos. 8 já vai dar. E vamos num caldeirão dropar ele. Porque pra quem não tá ligado, aqui no Irmandade tem uma modificação maneira que a gente dropa o concreto aqui, ó. Ele já endurece automaticamente. Não tem que perder o tempo fazendo aquele processo chato de colocar e quebrar no chão. Então é um adianto demais, mano. Um adianto bom, bom, do bom. Enfim, vamos lá colocar isso aqui que vai ficar legal. Ih, vai faltar mais. É, vai faltar mais, porque aquele rosa não me agradou, não. Vou testar um rosa de lã, calma aí. Eu achei que ia ficar bom aquele lá, mas é, ficou meio... Na real, eu vou testar esse daqui, olha. É essa cor aqui, eu acho que ela vai ficar melhor. Então ela, um, dois, três, é a quarta da farm de lã do Dredd. Aqui. Essa ela é o quê? É magenta. Vamos ver, né? Nunca se sabe como que vai ficar. Ó, ficou bonzão, ficou bem mais minha cara. Ah, eu gostei. Se vocês quiserem que a cada episódio que passe, eu vá cada vez mais colorindo até ficar igual a minha skin de verdade, tipo com cor, blá, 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 colocar a cor da pele, do cabelo bonitinho, comentem que eu vou fazendo sem ninguém saber, fechou? Tá, e agora a gente já tem tudo que precisa pra começar a fazer as nossas coisinhas maneiras no nosso bug de X-Ray. Ui! E aí, meu querido, como é que você tá? Opa, Chavinho, tudo bom? Tudo eu, tudo eu, tudo eu. Ô, LG, você assistia Chaves no SBT quando passava? Eu assisti, não muito, mas assistia, né? Não é igual o Delete, né? Vamos combinar. É, sabe qual é o pior? O pior é que a roupa só parece a roupa do Chaves por causa da minha skin original ter essas alcinhas, olha só. É verdade, né? Esse detalhe agrega muito, né? Ó, rapidinho. Coloca aí. Fica aqui em cima rapidinho, pô. Não. Fica em cima do banho rapidinho, só pra ver uma coisinha, pô. Agora pede esse sanduíche de presunto aí, vai. Pera aí. Ô, coloca aí, vamos ver como é que você fica. Bota. Deixa eu ver. Em mim acho que não vai ficar muito legal. Deixa eu ver. É, em mim não parece nem um pouco Chaves. Ah, mais ou menos, vai, até que parece. É, da Chaves da Deep Web, né? Ô, oh, eu ia falar contigo, eu vim aqui fazer a cobrança de aluguel do seu barriga, velho. Qual é? Como assim? Que cobrança? Então, lembra que eu tinha feito um desafio pra você aí no Nether, que se você não conseguisse completar, você me devia um bloco de diamante? Já chegou a hora, me dá meu diamante. Tá, calma. É o quê? Você quer o bloco de diamante mesmo? Ué, era o combinado, né? Se você passasse, você ganhava dois, se você perdesse, eu ganhava um. Tá de boa. Ironicamente, justo hoje, eu vou testar um novo bug de X-Ray aqui do Minecraft 1.18. Então eu vou achar diamante e eu já te pago, né? Mas, ô, queria aproveitar e falar uma coisinha com você, menina, pô. Diga. Quando a gente vai se unir pra acabar com o Pedrux, mano? Mano, eu tô pensando em uma coisa aqui, LG, e eu tô com umas ideias. Mas, se tu tiver alguma coisa em mente, você pode me falar, viu? Porque esse ordinário, ele não só tá azucrinando com o meu item especial, como ele também tá trolando as minhas construções, velho. Ele me chamou pra construir lá na vila dele e ele fica trocando nos blocos, cara. Não, o Pedrux, ele tá bem engraçadinho. Quando eu fico FK aqui no servidor, ele entra e fica me batendo. Ele fica me deixando com o coração toda vez. Então, mano, eu acho que a gente tem que realmente se unir pra fazer alguma coisa. Se tu tiver alguma coisa em mente, você me fala. Cara, eu tenho uma ideia. Vamos atrás da coisa que ele mais
mais odeia, coisa que ele mais ama, é Amogus. Vamos descobrir coisa que ele mais odeia e vamos infestar a vida dele disso. Olha, mudar o assunto aí. E aí, opa, quando você for no mercado, você traz junto também um refrigerante, tá? Tá bom. Tchau, Chaves. Tchau. Valeu. Ele me chamou de feio. Vou matar o Pedrux. Ele veio na minha casa, sem nada, e botou uma placa escrito feio. Ah, não, acabou minhas flechas. É isso que eu diria se eu tivesse sem flechas, Pedrux. Volta aqui. Sai, Zé. Grava um timelapse. Não pode. Tem um timelapse, né? Voando, colocando placa na minha casa. Tá. Não quero mais. Tchau, Pedrux. Tchau. Intrigante, diria. É sempre muito estranho tudo que acontece quando eu converso com alguém no servidor. Bom, como eu tava dizendo, eu preciso fazer o bug de X-Ray pra conseguir diamantes pra pagar o Apu e também pra fazer as minhas coisas que eu preciso de mais diamantes. Da última vez, eu fiz um desafio que eu testei a ganância de todo mundo e utilizei diamantes. Eu tenho alguns diamantes aqui, ó, como vocês podem ver. E eu tenho 40 minérios e mais 23. Só que eu queria mais pra poder fazer mais coisas. Aliás, deixa eu guardar isso aqui só pra ninguém pegar, né? Então, eu acho que seria muito bom se eu tivesse pelo menos um pack de minério de diamante. Por isso que eu quero testar esse bug de X-Ray. E também pra poder achar a base secreta dos amigos e blá, blá, blá. E muitas coisas dá pra fazer. O problema é, pra fazer esse bug, eu vou precisar de pistão com slime. Eu não sei se eu tenho slime. Eu não sei nem se tem recurso pra fazer pistão, né? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Ferro eu tenho. Redstone eu tenho. Madeira cobblestone eu tenho. Tá, eu acho que aqui já dá pra fazer um pistão, não dá? Dá. Agora o problema é pra conseguir slime. Porque pra quem não tá ligado, eu transformei todos os meus slimes em creme de magma. Bom, na teoria, de vez em quando, naquele buraco do Apu, dá uma spawnada em slime. Eu posso dar uma olhada e torcer pra que isso ocorra. Vamos ver. Slime! Deixa eu ver. Nada. Tá, eu vou dar uma olhada no baú da galera. Acho que é mais prático, né? Dar uma fuxicadinha no baú do pessoal. Daí se ele estiver, deu bom. Se não tiver, fazer o quê, né? Passar bem. Bom, vamos começar olhando a casa do Apu, né? Por causa que, como ele é o dono daquele buraco ali e ele nasce slime, é muito provável que ele tenha, eu acho. Bom, os itens do Apu não tá mais aqui. Se eu não me engano, ele fez uma casa lá na Vila Varze também, né? Vamos dar uma olhada. Aqui, bem aqui. Agora é só a gente olhar todos os baús dele e torcer pra que ele tenha bola de slime. Mano, se ele estiver, nós tá feito. Porque se ele não tiver, eu não sei quem vai ter, de verdade. Aqui ele tem. Boa. Vamos pegar só duas bolas de slime, já vai ser o suficiente. Bora, vamos embora. Vou passar pelas argolinhas, como sempre, né? Pra provar que os caras é bom de elitros. Bom. Ó. Ô, mano, o cara é bom de elitros, né, mano? O cara é bom de elitros. Tá, temos aqui dois pistão com slime. Agora, basicamente, a gente só vai precisar de poucos recursos. Vai precisar de duas alavancas. Cadê? Eu não vou ter alavanca aqui nem ferrando, né? Tá, deixa eu pegar dois gravetos. Dois gravetos e duas cobblestone, né? Deixa eu ver. É isso? Ou é pedra lisa? Cobblestone, tá bom. E agora eu vou precisar de slab. Vamos usar uma slab diferenciada, que eu nunca usei antes. Vamos usar de granito polido. Tá, só duas já vai dar conta do que eu preciso, mas eu vou levar. Não, vou levar duas só, vai, pra não dar problema. Duas slab, dois pistão e duas alavancas. Basicamente, isso é tudo que a gente precisa para fazer o nosso bug. Agora, a treta é, esse bug de X-Ray funciona da seguinte forma. Vamos supor, se eu vier aqui, olha, e fizer ele aqui, colocando aqui, alavanca, slab aqui, aqui, bloco alavanca e slab aqui. Primeiro eu ativo o de cima, depois esse e tcharam! Olhando pra cima agora, eu já consigo ver praticamente tudo. Porém, nesse local que eu fiz, eu só consigo ver a trap que o Apu fez pra mim um tempo atrás. Meu cofre. Dá pra ver o meu cofre com esse bug. Eu tive uma ideia pra ocultar meu cofre. Meu Deus do céu, calma. Calma que esse bug, ele pode ser a minha própria maldição, mano. Nossa, ainda bem que eu achei. Eu tive uma ideia muito boa pra esconder meu cofre. Fica vendo. Se vai funcionar? Não sei, mas é uma ideia boa. Ó, primeiro eu vou abrir a passagem secreta. E vou vir aqui fora. Eu vou cavar em volta do meu cofre todo um bloco certinho. Já vocês vão entender o porquê. Calma aí que vocês vão entender. Pronto. Eu precisava de umas tochas pra não nascer mob aqui, né? Depois eu coloco tocha. Tá. Deixa eu ver o que aconteceu agora. Vamos lá fazer o bug de novo. Eu acho que assim eu vou conseguir criar uma camada de blocos que vai tampar a área do bug. Das paredes tampou, só que eu tenho que tampar do chão, né? Tá, calma aí. Deixa eu testar isso aqui. Tá, pera aí que eu tive ideia. Até porque eu tenho que fechar aqui depois que tá aberto, né? Cava tudo embaixo do cofre aqui, bonitinho. Tá, assim vai funcionar. Porque se eu deixar assim, qualquer pessoa de fora que vê, vai achar que é simplesmente, como posso dizer, uns blocos de ferro, porque não vai dar pra ver tudo, né? Bom, deixa eu tampar aqui, daí depois eu venho colocar uma tocha pra testar, né? Deixa eu ver aqui. Eu acho que agora já tampou. Mas se não tiver tampado, outra hora a gente vem em tampa, porque não tem problema, né? Tipo, deixar um pouquinho agora que fui o primeiro a descobrir o bug, ninguém vai fazer, eu acho. Espero, tomara. Ah, e tem ordem pra fazer o bug. Primeiro o chão e depois a cabeça, né? Ó, agora não dá pra ver dentro mais. Meu plano funcionou. Tá, por enquanto vamos deixar assim, porque já tá um pouco escondido. Agora ainda tem uma noção básica do que a gente quer. Nos próximos passos a gente pode melhorar ainda mais. Porém, agora vamos fazer aqui, olha, numa caverna aqui bem baixa pra gente poder ver o que tem debaixo da casa do Delete. Estão aqui, parede, chão, alavanca, estão aqui, alavanca e aqui. Come.
Esse, esse. Tá, essa é a base do Delete. Os barcos dele. Ó, não dá pra ver dentro das builds dele, né? Será que é ângulo, alguma coisa do tipo? Não sei. Mas olha, dá pra ver que ele tem muitos zumbis com abóbora, cabeça dele, cabeça de Enderman, bookshelf. É basicamente ele tem muito zumbi com item. O que mais que ele tem? Ele tem um item frame ali que parece estar escondido, mas acho que é do andar de cima. Um zumbi tunado, um cavalo. É, nada demais. Ó, e tem um carrinho que não para de andar ali. É, eu acho que não tem nada demais na casa dele. Outro local que eu quero fazer esse teste é aqui na Vila Varda do Pedrux, mano. O Pedrux sempre tá fazendo coisa, então eu quero dar uma olhada aqui. Vou até descer bastante bloco pra fazer o teste. Tá, estamos aqui na Vila Várzea. Tá, pra cá não tem nada. Pra cá não tem nada. Pra cá não tem nada também. É, eu acho que não tem nada aqui, na real. Suspeitei à toa. Bom, de qualquer forma, esse é um bug de X-Ray que a gente pode usar em cavernas pra achar diamantes. Então, vamos botar isso em prática, né? Vamos usar esse negócio porque ele foi feito, né? Vamos ver se a gente consegue achar os diamantes pra, além de pagar o Apu, poder fazer os nossos próximos vídeos de coisas que a gente quer fazer desse gênero, né? Então, vamos andar pra bem longe e vamos achar uma caverna e uma ravina. Pera aí, então. Pronto, chegamos numa localidade um pouco distante. Tem uma vila aqui, deixa eu ver se ela tem ferreiro só pelo meme, pra ver se eu pego o baú do ferreiro. Então, olhem. Não, ela não tem ferreiro. Mas, o que me interessou é que aqui tem um portal gigantesco e, logicamente, vai ter alguma caverna. Olha o tamanho desse portal, mano. Uma sozinha dourada é bom. É, não tem nada muito útil aqui, né? Mas o que importa é agora eu achar alguma caverna gigantesca e entrar nela pra poder minerar. A questão é, como que eu vou fazer pra achar a caverna? Tipo, na minha cabeça eu só ia voar e achar um buracão no mapa, né? Mas não tá rolando isso. Eu achei que o Minecraft 1.18 era mais fácil. Ó, tem um buraco ali, vamos ver se é bom. Uma ravina, bora. Uma ravina meio cocôzinha. Ó, tem uma daquelas cavernas submersas aqui. Ó. Ui! Caraca, que isso? Meu Deus. Sendo sincero, eu não tava pronto pra dar uma voada tão grande. Eu vou de novo, achei legal. Tá, bora lá, gente. Ih, agora eu bati. Agora. Se eu bati de novo, eu morro, acho. Não, lava, sai. Que isso, que isso? Tem diamante ali? Acho que eu passei. Nossa, lula brilhante ficou vermelha. Tá, situação estranha. Que camada eu tô? Menos 46. Meu Deus, já? Diamantes, boa. E que eu tô com suave? É, vamos pegar. Mais diamantes, boa. Por isso que é importante sempre cavar em volta quando você acha diamante. Porque você sempre pode achar um diamantinho e nele pode ter alguma coisa diferente, né? Enfim, acho que aqui já é um local bom pra fazer o bug. É, pelo jeito aqui só tem essa caverna acima, né? Mano, aqui é uma coordenada muito baixa. Vou fazer o bug aqui. Ó, ali tem uma caverna boa. Eu acho que se for ter diamante é pra lá mesmo. Vamos pra lá. Tá, aqui também é outra caverna profunda. Vamos fazer pra baixo, né? Aqui é outra caverninha profunda. Vamos testar aqui. Ó, e tem lava perto. Ó, moleque! Diamantinho! Tem mais coisa pra cá? Ó, que caverna estranha ali. Tem outro pedaço de mina abandonada. É, de útil foi só esse diamante até agora. Tá, ele era mais ou menos pra cá, né? Alguma coisa assim. Ah, aqui. Ó, o House entrou no servidor. Legal. Ó, tá, achamos uma caverna submersa aqui. É, vou usar o bug aqui de novo. Tá, seguinte, passou um tempinho e eu percebi que, na real, aquele método nem é tão legal assim pra minerar. Tipo, ele é bom, mas não é a coisa mais útil do mundo. Eu cheguei a achar um mob spawner triplo, só que eu não gravei, mas eu achei mob spawner triplo. Não três juntinho, era tipo, sei lá, um aqui e outro mais pra baixo, sabe? E outra chunk. Só que eu, real, acho que não valia a pena mostrar, então não ficou tão legal. Aí eu tava pensando o que mais que eu podia fazer com o bug de X-Ray. E como o nosso amigo House tá online, e eu ainda não olhei a base dele, eu olhei a do Delete e a do Apu que tem... Não, eu olhei a do Delete e a Vila Várzea. Eu falei, vou olhar a base do House. Porque querendo ou não, o House, ele desde o começo sempre teve esse segredinho. Ó, pensa comigo. Olha, ele tem o caminhão do Guardian. Não, o caminhão do Guardian não é nem um pouco suspeito, não é porque eu comentei dele. Mas, ó, o House tem essa indústria dele aqui bonita. Tá fazendo um montão de coisa aqui diferente. Sem falar que aqui é um local que parece ter muita passarinha secreta. Sabe, um local muito fácil de esconder uma passarinha secreta. E o House, ele tem aquele cofre. Ele foi a primeira pessoa a ter um local de baú subterrâneo. Então, eu acho que ele, mais do que ninguém, é uma pessoa muito suspeita pra ter alguma coisa. Até por causa que um tempo atrás, o Apu tava espionando ele e tudo mais. Então, o House tem suas fichas, né? E também ele deve estar bravo com o Pedro, que já daquele bagulho do diamante, né? Mas vamos deixar isso quieto. Enfim, vamos descer uns blocos mais ou menos. Não sei. Aqui acho que é um local bom. E vamos começar a procurar isso. Tá, deixa eu só tampar aqui, né? Pra ninguém ver nada. Até também por causa que eu percebi que o bug fica melhor se não tiver muito buraco no teto. Então, o carvãozinho. Vamos fazer aqui na altura do carvão já? Ó, a gente. Ah, eu esqueci os blocos. Meu Deus do céu, gente. Eu esqueci os blocos. Meu Deus do céu. Não, agora eu fui levemente gênio, né? Como que faz o bug e seus blocos? Nossa, eu me senti meio bobo agora. Calma aí que não. Eu vou investigar a base do Raul, gente. Eu vou investigar a base do Raul. Deixa eu só achar os blocos. Pronto, peguei aqui. O Raul ainda tá aqui? Eu não sei nem onde o Raul tá. Eu só sei que ele entrou lá naquela hora no servidor. Tipo, ele não falou nada no chat nem nada do tipo. Bom, de qualquer forma, é um embaixo com slab
pedra, alavanca. Daí agora é um em cima com pedra, slab e alavanca. Ativa esse, ativa esse. E ali tá a casa do House. Só que tem que fazer mais embaixo, né? Pra conseguir ver melhor as coisas. Peraí, o que é aquilo ali? Quem que é aquilo ali? O que, que ele tá fazendo? É o House? É o Apu? É o que é isso? Mano, tem alguém fazendo alguma coisa na casa do House. Pera, eu vou descer mais pra tentar ver mais. Calma aí, vou tentar ver mais. Calma aí. Desce, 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 desce. Aqui vai ser bloco, bloco, alavanca, tá? Aqui, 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 aqui. Não, ué, cadê? Não, calma aí. Eu vou na casa de todo mundo. Calma aí. Eu quero saber quem que é. Eu preciso saber quem que é. Eu vou sair por aqui mesmo, não tem? Vamos ir pela caverna. Tá, se eu não me engano, essa caverna aqui debaixo da casa do House tinha uma saída por aqui, não era? Pera, deixa eu desligar a luz, que daí eu consigo achar mais fácil a saída. Aqui, achei. Tá, pera. Tamo na rua. Tá. A pessoa que passou tava aqui. Ó, só tem o House e o Apu online. Tá, pera. Vocês ouviram essa explosão? Tá. Aquilo ali é o Apu. O que é aquilo? Tá, então. Tá, tem uma farm de madeira no servidor. Tá, se não é o Apu, ele tá farmando ali, só pode ser o House. Não! Que conveniente, né? Que conveniente, né? Que conveniente, né? Ele passa bem aqui agora, né? Bom, o problema é que eu vi uns pontinhos vermelhos e tanto o House quanto o Apu tem uns pontinhos vermelhos. Tá, isso foi extremamente estranho. Eu acho o bicho na casa do House e do nada tem os dois perto da casa do House fazendo coisa, né? Bom, de qualquer forma, comentem aí o que vocês acharam. Comentem o que vocês sabem e comentem se vocês querem que eu investigue isso. O que era aquele bicho? Eu vou ter que voltar no vídeo pra ver. Eu nem sei o que era aquilo. De qualquer forma, estranho.